diamante que a gente tem. Uou. Isso! Meu próprio Medjay! Que maravilha! Achei que as areias do tempo tinham soterrado todos. Nem todos. Devia se juntar a nós. Um guerreiro forte como você ajudaria. Para te salvar das enrascadas em que acaba se metendo? É. Nossa vida não é fácil, sabia? Sempre tem um bandido caindo em cima. Então devia logo vender esse anel e acabar com isso. Nepti! Meu Sene! Ha! Por que não veio me procurar? Fiquei trancado em uma cela por dias. Nek, cadê o anel? Certo, calma. Tá com o Rashid. Quem é esse? É o meu irmão. Vai ajudar a gente a achar o anel. Tá falando sério? Ah, tá bom. Por que não? Tenho tempo. Ha! A sorte sempre tá do seu lado. Hein, Oba? Se estivesse, eu teria o anel. Nosso anel. Isso aí. Aquele anel vale milhões de dracmas. É um presente que faria Cleópatra deitar com você. Melhor procurar nossos outros irmãos. Eles estão com o anel. Tem bandidos por toda parte por aqui. Vou começar ali. Rashid foi para o sul. Provavelmente deu de cara com os bandidos acampados perto da Esfinge. Que tolo. Rashid está em perigo. Tenho que tirá-lo do acampamento de bandidos. Uma entrada oculta? Há quanto tempo isto existe? A Grande Esfinge é menor do que eu esperava. Para achar a Hiena, primeiro tenho que falar com Mered, o contato do Apolodoro.
Ele é um comerciante aqui neste mercado. Sem saída. Não faz sentido. Deve ter algum jeito de avançar. O que é isso?
Uou! Posso criar alguma coisa? Mas é bom ficar nisso, o quê? Ei! Venham, irmãos! Fica de olho em mim! Ouviu isso? Olhos abertos, irmão. Conte comigo, irmão. O quê? Ei! Não vai escapar! Ah, vou me estripar por essa. Engole essa agora. Vou pegar ele. Ah, vou te estripar por essa. O que eu fiz pra merecer ir? Rashid? Bem? Você me conhece? Rashid. Vim pra tirar você daqui.
Quando pode andar é foda, né? Esse anel que você achou é bastante cobiçado. Você ouviu sobre o anel? O Oba e o Nebt disseram que você podia estar em apuros. Seria melhor vocês desistirem dessa vida, hã? Até daria, se tivéssemos o anel. Espera, você não está com ele? O Turo me deu uma porrada na cara e levou o anel para as tumbas de Remilno para vendê-lo. Ah, quem é Turo? Outro irmão. Ah, mas claro que é. Vou ver se ele está bem. Volte para os seus irmãos. Vai estar mais seguro com eles. Até parece. Qual a história que o Turo vai contar? Os ladrões fugiram para aquelas ruínas. Parece que os bandidos o acharam, mas deram de cara com hienas. O Turo morreu também? Ah, acho que é o Turo. O que é isso? Comeram a mão dele? Uma delas provavelmente engoliu o anel também. Isso é ridículo. Tá. Muito. Whoa.
Ah, finalmente. O anel que Oba, Nebit e Rashid estão procurando. É hora de acabar com isso. Tenho más notícias. Perdeu o anel? Você perdeu o anel? Você perdeu o anel? O Turo morreu. Ah, que tragédia! E o anel? Sim, isso é mesmo lamentável. Mas e o anel? Você achou ele? Achei. Mas vocês não ouviram? E quanto ao Turo? Isso tudo foi culpa deles. Entregue-o pra mim. Vamos lá, meu Medjai. Que sujeitos mais ingratos! Isso me pertence! Ele é meu! Eu é que faço todo o trabalho! Dá ele pra mim! É meu! Eu que mereço! Pode entregar! Eu vou embora agora, irmãos. Não estão tristes? Seu amigo morreu. Em Gizé, morre um amigo todo dia. Cadê o anel? Nick! O anel! Estou procurando bem longe daqueles dois. E quando achar... Eu vou ainda mais longe. Melhor se apressar, hein? Eles podem achar antes de você. Não! Isso não vai acontecer! Ele é meu! O anel continua sumido, mas acho que ele deve estar aqui perto. Uma. Parece que os outros o acharam. Não acharam! Ou acharam? Acharam? Ah, tá de brincadeira com...
Kemerwen, Nesu. O que está fazendo, garoto? É perigoso ficar aqui. Só estou procurando coisas para Antar. O que está fazendo aqui? Sou um Medjay. Estou atrás de ladrões que seguiram nessa direção. Viu alguém? Ah, não. Nada. Está aqui sozinho? Não. Digo sim. Estou. O menino está escondendo algo. Lugar estranho para uma criança brincar, não? Ah, como? Como assim? Estou procurando coisas roubadas. Acho que você pode me ajudar. Eu não sei do que você está falando. Minha pequena, não se preocupe. Eu vim ajudar. Escondemos na pirâmide de Miquerinos. Desculpe, fizemos isso pela Antar. Sei que a Antar deve ser uma boa amiga, mas Gizé não é lugar para essas tolices.
As riquezas dos antigos. Me perdoe, grande Amun, mas preciso disso. Você sabe bater muito bem. São quantos de vocês, afinal? Só eu, meu irmão e minha irmã. Não machuca eles. Eu é que sou a responsável. Eu quero o livro que roubaram daquele geógrafo grego que você derrubou. E devolva o meu dinheiro. Entregamos tudo para os bandidos das colinas, a oeste das tumbas de Remiuno. Eles pegaram Antá. E temos que roubar para eles para conseguir ela de volta. Quem é Antá? É a nossa protetora. A gente estava indo para Mênfis quando pegaram ela. Se a gente não obedecer, vão matar ela. Bandidos lucrando com crianças? Neketiadets. Fique escondido com os seus irmãos. Eu prometo a vocês que vou resgatar Antá.
Uou! É aqui que estão prendendo a Anta. As crianças entregaram tudo aos bandidos. Vou prestar bem atenção. As anotações do Corteseus podem estar aqui. Nenhum sinal dela ou do livro. Os tesouros dos bandidos devem estar mais para dentro do esconderijo. Sei o quê? Eu vou te matar! Você vai sofrer por isso!
Anta? Mas é claro, você é Anta, protetora deles. Você sabe como voltar. Vamos, garota. Então você é uma protetora também, hein? Que animação, hein? Você já vai ver eles de novo. Estou atrás de você, Anta. Disse para ficarem escondidos. Eu sei, mas isso foi culpa nossa. E achamos que ia precisar de ajuda. O cavaleiro é muito, muito maior do que você. Cavaleiro? Não viu ele? De todos os bandidos, é o que mais dá medo. É grande e forte. Foi ele que levou a Anta. Ele pode estar com o livro do Cortezeus. Provavelmente para procurar tesouros. Vi ele nas ruínas, perto da pirâmide de Khufu. Vou dar um jeito nesse cavaleiro. Vocês deviam ir. Agora! Melhor procurar perto das pirâmides. Finalmente vou achar ele. Será que espero o cavaleiro voltar para sua caverna à noite? Ou vou em sua busca enquanto ele aterroriza Gisé?
Vou. Ha! As anotações do Cortezeus, ele vai ficar feliz. Eia! Ele vai fugir! Tem um alvo claro! Uou. Rastros? Uou. Acho bem duvidoso. Ei! Tenho boas novas. Minhas anotações! Zeus, não acredito! Eu devo minha vida a você. Acabou? Os bandidos foram embora? Eles não vão mais incomodar. Agora podem parar de bater na cabeça dos outros. Eles que são os ladrões? Oh, calma, meu amigo. Teve um mal entendido. Eles foram obrigados. As crianças precisam de uma viagem segura até Memphis, certo? Sim, para a casa do Neph. Onde estão as outras crianças? Eu ainda não mapeei Memphis. Ela era para ser minha próxima parada. Sabe como chegar lá? Eu? Não, mas eles conhecem o caminho. Que sorte! Então vamos indo. Indo para Memphis? Ora, é claro. Obrigado. Venha nos visitar. Set bine! Kio set herkeftiu! Bem-vindo ao Bazar do Mered, viajante. Então, o que achou? Tralhas? Então suma! Ah, ainda não terminei. Você é cego. Não tenho mais nada para mostrar. Mas tem muito para falar. Sobre a hiena. Ah, engraçado. Na verdade, esse aí é o artigo mais caro de todo o meu acervo. É engraçado. Pagamento adiantado. Nefane, ui! Beacemu! Routier! Você tem condições de fechar o negócio? Tome, que preço absurdo. E o que você pode me dizer? Hiena. Não é o verdadeiro nome dela. Calma, calma. Foi só uma piada meio ruim. E onde eu a encontro? O nome dela é Kaliseth. Um favor.
Alguns clientes levaram meu cavalo após um desentendimento. Estão em uma pedreira ao sul daqui. Leve meus homens. Recupere meu cavalo. E te darei o que você quer. Ah, não entendo como você acabou conhecendo o Apolodoro. Você vai recuperar ele. Se o Apolodoro ainda quiser meus serviços. Vou dar uma pausa aqui, depois eu continuo.